Vocês estão prestes a ver uma das skins mais antigas e raras do Free Fire e, na minha opinião, uma das mais bonitas. Muita gente que tá assistindo esse vídeo talvez nunca tenha nem visto ela no jogo. Eu, particularmente, durante toda a minha carreira, só vi uma vez esse modelo, porque era diferente. Essa daqui é Prime, então deixa o likezão, rapaziada, que esse vídeo tá insano, partidinha com muitos abates. Pô, acabei de jogar, amassei, então coisa linda. Deixa muito like, fechou? Conto com o apoio de vocês, tamo junto. Mas... E salve rapaziada, firmeza, aqui é o Freitas, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Galera, deixa aqui embaixo um comentário dizendo se você já tinha visto, calma aí, é que a prancha tá na frente, mas se você já tinha visto essa skin aqui dentro do jogo. Eu sei que muita gente conhece, mas também vai ter uma galera que nunca nem sequer sabia que essa roupa existia, até porque ela é muito rara. Eu já explico melhor sobre como ela veio e o porquê dela ser tão rara. Só deixa eu bagaçar esses caras aqui. O cara caiu lá em cima da torre, mano. Que isso, meu amiguinho, toma. Derrubei o pobre louco, é louco mesmo, caiu lá em cima. Olha, rapaz, se é pobre eu não sei, mas que ele é louco, ele é muito. Barbaridade. Pega esse MP40. Eu acho que eu fui, hein. Eu acho que aqui eu fui de sweep for up, arrasta pra cima. Hoje eu vou tomar um chá com os ancestrais, mano. Eu vou ser escalado pro Vasco, zagueiro. Zagueiro do grandioso. Capota, lixo. Black N444, olha, o Rookzinho, não, não, ele era capudo. Cara, eu tô de XM8, galera, mas como vocês podem ver, a skin, né, tem um cara aqui, mané. Que, não gruda, mira, para, moço, peitudo. Usa o inalador aqui, o energético. Que isso, o cara voa. Lançaram personagem novo, o cara parece um Falcão Pelegrino. Ah, ah. Tá mais pra uma gaivota, né? Eu tô sem a skin da XM8, galera. Então ela não tá roubadíssima, atributada, né? Igual a que eu trouxe no vídeo. A minha expirou, infelizmente, né? A gente não conseguiu pegar permanente e ela acabou o tempo. Só MP40 que eu tenho agora. Ai, como é que eu não peguei essa kill? Ih, matou. De ump. Esse cara é MP40, quer dizer. Esse cara tá de MP, tem que tomar cuidado. MP40 tá muito perigosa. Dash. Beleza, eu acho que agora acabou, hein, turminha. MP40 tá muito perigosa. Se ela for atributada, meu Deus, eu já capotei umas 4 vezes pra MP40 e não dá tempo de fazer nada, rapaziada. Se a bala do cara encaixar, não tem jeito, cara. Você vai de arrasta pra cima na hora. Na hora. Bom, vamos lá, galera. Primeiro ponto que vocês precisam saber, né? Essa skin veio em fevereiro, né? No início de 2019. Quase 2018. Botei aqui lá em cima. Tem um cara caindo aqui, deixa eu finalizar. Antes que ele pape, né? Correu lá pra trás, olha. Nossa! Caraca, que azar, velho. O cara me atirou bem na hora que eu tava na beira do abismo ali. Fui tacar gelo, o gelo saiu lá embaixo. Barbaridade. Aí não é mobile dois dedos, não. Ele dá pilha de moeda. Como que eu não vi essa pilha aqui antes, né? Tô escutando na direita aqui, ó. Caraca, chegou mais gente, velho. Observatório, né? Ainda mais área azul. Vem bastante cara pra cá. Porque o loot daqui já é bom. Na área azul, então, ele fica extraordinário. Já tem outro, ó. Fingiu que foi, voltou. Grudou na pancinha dele. Quando gruda na pancinha é ruim, hein? Ô, louco, tomei capa. Calma aí, deixa eu pegar cover. Mano, vou tacar gelo, velho. Eu não confio nesse cover. Tá ruxando. Olha que eu te boto, hein? Que audácia! E na minha presença, eu gosto assim, amostradinho. Olha lá, ó. Puxa. O cara quer me matar de glocada, velho. Fugiu, foi, voltou. Olha o bait. Ah, para. Se fosse cap, ia ser muito mais estético. A jogadinha foi perfeita, pô. Fiz um gelo bait, né? Ele achou que eu ia rushar. Aí afobou, pulou. Que isso, cara? Ô, louco. Tô... O cara aparecendo do nada. Ai, tem outro! Mano, no squad. Nem sabia que eu tinha derrubado. Cara, eu não tenho um dash, hein, mano. Ele vai salvar minha kill, não tenho nem o que eu fazer. Ai, ferrou, vou ter que ir. Derrubei, de novo. Beleza, ué, eles não estão juntos? É outra squad que chegou? Meu Deus do céu, rapaziada. Eu tô detetizador, né, detetizador aqui de observatório, né? Limpando as pulgas, as pragas e os ratos daqui, velho. Barbaridade. O lootzinho do cara tava maneiro, ó. Minha nossa senhora. Eu nem falei sobre a skin ainda. Não consigo, pô. Uma trocação, um PVP da peste rolando aqui. O cara tá na esquerda. Pineja ali, agachando que nós é pro play. Ela vai frente na movimentação. Ah, ele é. Toma. Eu ia falar que você era espertinho. Você é bom, mas não é dois. Chegou outro cara. Que isso? Capota, lixo. Ai, meu Deus do céu. Agora tem outro.
Boa! Caraca, eu levei esse cara 3 vezes, rapaz. Esse maluco de azul aqui, eu acho que foi 3 vezes aqui no OBS que ele me rushou. Barbaridade. Bom, eu acho que agora acabou, né? Nossa, eu vou embora daqui, cara. Deixa eu falar sobre a roupa, rapaziada. Como eu disse, ela veio no inicinho de 2019, quase 2018. Praticamente, pô, no início do game, né, quando o Free Fire tava sendo descoberto pelos milhares de jogadores. E ela veio por meio de uma incubadora, tá? Na época você tinha que pegar uma pedrinha amarela, não sei como funciona hoje em dia, eu acho que é diferente. Mas você pegava uma pedrinha amarela que você trocava por token, e esses tokens você, né, pegava a roupa principal. E tinha roupas secundárias também, essa daqui era a principal feminina, tá? E eu também tenho a principal masculina, se vocês quiserem. Eu, na verdade, eu já trouxe um vídeo com ela. É, daquela roupinha do lobo. Hoje em dia todo mundo tem, né? Tem acesso a essa roupa aqui na versão vermelha, que é a da Mago. Eu acho que é um Mago. É Lobos e Magos. É, Mago. Só que na versão vermelha. Essa daqui é a versão da incubadora. E por que que ela é tão rara? Porque essa incubadora, como eu falei, veio em 2019, no começo, há muito tempo atrás. Tipo, não era tão acessível, né? Os diamantes. E aí acabou que quase ninguém comprou. E isso fez com que ela se tornasse muito rara. Porque foi a única vez que ela veio pro jogo. Eu acho que ela é uma das únicas incubadoras que até hoje não voltou. Não voltou pro Free Fire, turminha. Então é isso que faz ela extremamente rara. Eu, tipo, sei lá, eu jogo há 7, 6 anos mais ou menos. E eu só vi uma roupa dessa uma vez. Em toda a minha carreira. Uma vez. Ai, ai. Não vem de garfo e faca que hoje a janta é sopa, motoboy. Olha, não é só no iFood que você faz entrega, né? Você também entrega no Free Fire, né? Entregador de paçocas, entregador de rapaduras. Vem, meu amigo, abre. Ai, tá pegando cover no meu gelo. Que audácia! Capota, lixo! Entendeu, turminha? Então, cara, e fora que se fosse uma roupa rara e feia, pô, eu nem ia dar bola. Mas, galera, não sei vocês, particularmente, eu acho essa roupa maravilhosa. Essa roupa que eu tô usando, a do lobo também. Só que essa daqui em específico, eu acho ela muito, muito linda. Sério, muito bonita. Eu gosto muito, né? É uma pena que o personagem feminino não é tão valorizado no Free Fire. Mesmo se eu deixar, sei lá, jogar com essa roupa aqui, se eu continuar jogando com o boneco feminino, tem gente até que para de assistir o vídeo, vocês não têm ideia. Então, pô, se você não tem preconceito aí contra os personagens femininos, eu quero ver você representar no like nesse vídeo aqui, hein? Só quem... tá ligado, filho. Só joga com o boneco masculino? Não, tem que dar uma abertura, né? Eu só não jogo porque senão vou perder a visibilidade. Barbaridade. Mas, tipo, eu trouxe hoje só pra... Aí, ó, achei. Trouxe hoje só pra mostrar essa skinzinha maravilhosa pra vocês. Ok. Boa. Coisa linda. 16 abates, hein, rapaziada. Que isso, cara. 16 killzinha. Mano, 2 carros. Ai, tá aqui o portão errado. 2 carros me rushando. Ainda bem que eu passou direto. Ai, tomei capa. Tomei HS. Eu tinha que derrubar esse de cima. Ele vai voltar atropelando. Ah, morri, morri, morri. Não consigo sair. Ah, velho, eu vou morrer, mano. Beleza. Beleza, ele caiu na minha mina. A mina que eu coloquei no portal, velho. Ele não caiu, na verdade. Ele tá lá, velho. Achei que ele tinha ativado a Sônia. Eu escutei uma Sônia. Entregou. Ai, meu Deus do céu. Tomou um capone do Freitione. Os caras rushando de carro. Do Versus Squad aqui. A pladuzinha de pro player. Primeiro. Mano, por que que esse cara pegou esse portal, velho? Eu tentei tacar o portal pra recuar, né? Elaborar uma estratégia a longa distância, algo do tipo. E taquei errado. Beleza, eu peguei o portal por conta da estratégia. Essa estratégia é muito forte, né? De você pegar o portal e colocar uma mina logo em sequência. Tanto é que, pô, isso fez com que eu ganhasse essa trocação praticamente. Era pra eu estar, sei lá, jogando de lateral direito, velho. Entendeu? Só que não faz sentido o cara pegar o portal porque eu taquei todo errado, velho. Que coisa, mas ainda bem, né? Ainda bem. Os caras rushou de carro, mano. 2 carros guardados na minha garagem, vizinho, pensando que eu fiz uma festa. Óbvio, seu pai é mecânico. Só quem viu esse meme. Rapaziada, tem um cara lá em Bimazaki, mano. Tá tendo trocação, na verdade. Tacar um portalzinho aqui no drop. Aí eu já lutei o drop e tento pegar um posicionamento. Ah, eu achei que ele tava... Achei que ele tava no chão, fui tentar finalizar. O cara tava atirando agachado. Caraca, eu poderia ter derrubado ele, hein, velho. Se eu não tivesse tido esse problema visual, né? Esse erro visual, na verdade. E tá tendo a trocação da peste. Beleza, papei uma kill. Na verdade, o cara papou minha kill, né? Eu só peguei de volta. Ladrão que rouba ladrão tem 100 anos de perdão. Preciso jogar nesse daqui de cima. Deixa eu fazer de fingir de boa aqui, ó. Será que ele cai? Caiu na rede é peixe, irmão. Aí não é burro não, menino. O que leva o cara a pensar? Sei lá, a internet dele caiu, vou atirar. Igual um bocó, tomou, velho. Não tem jeito, a estratégia é forte. Tem cara me rushando. Deixa eu recuar aqui.
E aí eu pego o cara solo. Tá rilando kit? Bomba! Pra dançar isso aqui é bomba! Nossa, tá aqui a bomba longe, hein? Aí, essa daí eu acertei. Ah, me sugando! Ele quer me sugar! Mano, que maluco chato, velho! O da direita? Morreu um. Agora só sobrou o chatonildo, né? O chatão. Você é chato. Ai! Meu HUD bugou, velho. Não achei que eu ia morrer aqui, turminha. Na hora que o meu HUD bugou ali, velho, que eu mirei sem querer. O cara tá me marcando ainda, o chatonildo, velho. Bom, tá de boa. Eu tenho a chupetinha que eu peguei no drop, né? No airdrop. Então eu posso ficar aqui tranquilidade. Cara, deixa eu pegar a MP40 de volta. Nossa, o cara tava de Scar nível 3 e MP5, hein, velho. Vou pegar esse Scarzinho do Flamengo aqui. Scar do Flamengo, muito barulhento, famoso na gagueja. Ai, não é gago, não. Gaguejou por quê? É porque você não sabe fazer esse RAP. Que é isso, pô? Vambora, vambora. Chupetinha aqui, coisa linda. Será que eu saio na frente do cara ainda? Tem ninguém pra direita. Bom, se não tem ninguém na parte de cima, eu posso jogar pra baixo aqui sem preocupações. Eu quero saber onde tá aquele cara que tava me marcando, velho. Porque vocês me conhecem, rapaziada. Vocês assistem meus vídeos, não é de hoje, né? Ou talvez seja hoje. Se você tá aqui pela primeira vez, seja bem-vindo, tá? Mas quem já é um pouco mais antigo me conhece, sabe que eu não deixo barato. Eu não deixo de graça uma trocação dessa quando os caras me estressam, né? Quando ele me deixa irritado. Olha ele lá, ó. É ele? Tô achando que não é ele, não. Mano, ele tá de Alp. Não é esse cara não, velho. Ele não tava de alta, a não ser que ele tenha pego no caminho, que é improvável, né? Olha, fizemos troca-troca. Ele tacou o gelo de lá, eu taquei de cá. Vou rajar seu gelo até amanhã, irmão. Você tá no meio do aberto, velho. Ele só desistiu. Ele falou, mano, não vai dar não. tá bom, tira, tira. Eu não vou aguentar mais. Cara, que meme duplo sentido, velho. Não é isso que vocês estão pensando, não. Pelo menos eu acho. Eu acho que... Eu espero que não seja. Pô, 22 kills, hein, turminha. A partidinha foi filé, mané. Ai, esse daqui eu não consegui derrubar, não. Ai, não pinou a pinadeira dos deuses, não. Gelo na cara do seu inimigo. Let it go. Let it go. Derrubei. Eita, finaliza, né? Finalizar, quero minha kill. O cara tava salvando, velho. Só vi as perninhas dele. Ele com as perninhas de fora, mano. O bonequinho fofinho. Vai tomar! Sim, Wiped. X1, hein? X1 dos cria, hein, mano? Só faltou a música aqui agora. Só não coloco porque eu tomo direito autoral, mané. Será que esse cara vê um X1 dos cria comigo, rapaziada? Bate gelo, mané. Ele lá na direitinha. Eu tô luteando, irmão. Calma aí, tá? Vai chegar a sua hora, relaxa, tá com pressa? Você tá com pressa pra ir conhecer os seus ancestrais, mano? Eu gosto assim. Amostradinho. Taca a mãe pra ver se quica, Gui. Né? Vou devolver tudo. Toma. Aí, ó. Ó o reflexo aí. Tudo que você faz, você recebe em dobro. O que você planta, você colhe. Agora vai começar, hein? Vai começar o X1 dos cria. Vai ficar de longe, irmão? Bora trocar um tete aqui. Cadê a musiquinha? Música de suspense! X1 feio do diabo, velho. Opa! Ficou bonito, ficou estético. Ficou... Ah, você vai rir lá. Você vai tomar marretada do Thor. Você quer marretada do Thor? Toma marretada do Thor. Ou você quer porradeiro de leve? Aí ele tá inalando, mano. Deixa eu dar uns capinha pra voltar a vida dele de novo. Esse miserável, velho. Ele tá correndo e inalando, mano. Opa, se assustou, danado? O cara deu de frente comigo, ele parou. Vem, você quer marretada do Thor? Toma marretada do Thor. Você quer porradeiro de leve? Ó. Ô, louco. Você vai tomar porradeiro. Toma, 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 rapaz. Capota, lixo. Moí ele na paulada, rapaziada. Buia! Ai, caliquinha. Olha só, tem pessoas que dizem que skin não traz jogabilidade. Isso de fato acontece, né? É verdade. A não ser que seja uma skin atributada, né? Mas que dá uma confiança. E essa skin aqui me deixou no modo Prime. 25 abates, 11.400 de dano, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. E se você curtiu, curte aí, pô. Deixa o likezão e se inscreve no canal. Tamo junto, até a próxima. Valeu, falou e fui!